Bom dia, não amor. Não atrapalha, mano. Mamãe tá me tirando. Gerente de marketing? Yes! Esse cargo acabou com o casamento de 3 dos 4 últimos gerentes. Não tem problema não, Carlos. Meu marido é ótimo. Amor! Cheguei! Oi, amor. Eu queria dizer que eu te amo. Por isso mesmo eu decidi fazer uma coisa maravilhosa por nós dois. A gente vai dar um tempo. Hã? Relaxa, mãe. O papai pediu o tempo de você, não de mim. Como é que é, garoto? A gente vai esperar isso. Dona Alice, eu conheço uma mãe de santo que é batata. Ela traz um homem amado de volta em 3 dias. Mas só se estiver no Rio. No dia em que você quiser ter uma conversa sobre a gente, Alice, aí eu te escuto. Nenhum homem aguenta isso. Aguenta o quê? Uma mulher que só pensa em trabalho. Você! É com você mesmo que eu quero falar. Pessoa egocentrada e, quiçá, desempregada. Aleluia! Sexy shop? Ai, não vou entrar aí, não. Ainda mais nessa loja xexelenta. É, essa loja é minha, hein? Mas o ponto é ótimo. Abra sua cabeça. Oi, gato. Quer dizer, oi, coelho. Você vem sempre aqui? I see trees of green. Foi impressionante, Marcela. Se esse coelho me mandasse flores, eu casava com ele hoje. Você tem uma mina de ouro nas mãos, hein? É só eu clicar aqui e eu me torno sua sócia. Tem uma informação sobre o chicote 118. Ai! Temos, claro. Calcinhas comestíveis. Eu posso experimentar? Quero me acertar com você. Eu tive um orgasmo. Agora? Não. Com outro cara? Não. Você nunca teve um orgasmo comigo? Não tive. Não tive. Ai, linda. Experimentando uma calcinha nova, sensacional. Porque se ela vibra quando toca música. Você tem que experimentar. Ui, oi, João. Tô te ligando pra dizer que eu não vou poder ir. E pra onde? Como é pra onde? Jogo do Paulinho. Você não tá lá ainda? Era hoje.